Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Cleiton, para você que não conhece. E no vídeo de hoje nós vamos montar um PC aqui no Monte Seu PC da Terabyte. Um PC até 5 mil reais para você rodar qualquer jogo hoje em dia, seja em Full HD, baixo, médio e alguns até no alto, né? Vou montar aqui na faixa dos 5 mil reais. Para você que está querendo aí, tá com essa grana aí para montar esse PC, ou simplesmente está curioso para saber o que dá para montar com 5 mil reais. Lógico, os preços que a gente vai ver aqui, eles podem ser um pouquinho reduzidos, se você garimpar um pouquinho, né? Monta uma coisa na Pichau, monta uma na Terabyte, pega outra na Kabum, pega outra na Amazon, no Mercado Livre, você consegue montar um pouquinho mais em conta, né? Mas vamos ver esse PC aqui, até 5 mil reais aqui na loja da Terabyte, ó. Vamos entrar aqui na Terabyte. E você já sabe que é no Monte Seu PC que a gente vai montar. E para montar esse PC, obviamente, a gente vai aqui na plataforma AMD Ryzen 5000, que é o que está valendo mais a pena ainda, né? Ainda está valendo mais a pena. Os DDR5 estão um pouquinho caros, então DDR4, AM4, né? Vamos lá, vamos de processador aqui, o que a gente tem? É de mais legal aqui para montar o nosso PC para rodar praticamente qualquer game. Logo de cara que a gente tem um processador topzera, um processador que vai entregar um bom desempenho, tem um bom cache, que é o 5500. Ó. 5500 já vem aqui com o cooler White Stealth da AMD. É um processadorzinho que vai te entregar um desempenho bom em praticamente qualquer jogo, porque ele tem 19 MB de cache. E ele tem um clock máximo de 4.2 e é um 6/12, né? 6 núcleos e 2 threads, né? Então vamos pegar, vamos com esse processador aqui, que é um processador bacana. Placa-mãe, para rodar esse processador, é de boaça, galera, de boaça. Acho que a gente vai pegar uma placa-mãe de uma marca um pouco melhor. Vai ser uma B450 ou uma A520, né? Eu prefiro a A520, né? Se tiver o preço parecido, vamos de A520, né? Eu acho que tá bem bacana aqui esse preço aqui, ó. Placa-mãe Azor, que é A520 HVS. Ok, topzera. É A520, então vamos de A520. Não precisa de water cooler. O cooler White Stealth da AMD dá conta, né, de resfriar o 5500. Vamos de memória RAM, 16 GB a 3200 MHz. Então, né, vamos lá. Vamos ver o que a gente tem assim de mais barato aqui. Essa da Gale aqui. Vamos ver. A gente vai pegar uma CL16, né, que é uma latência mais baixa. Vamos ver aqui, essa memoriazinha é bem bonitinha, mas se não for CL22 não dá para pegar, não. Eu acho que é, ó, tá C22 aqui, ó. Eu acho que é C22. Vamos pegar CL16, cara. Ah, C22, ó, CL16. Tá não, cara, não, tem que ser CL16. Qual que é CL16 aqui? Essa Ike Vision aqui eu não gosto, não. Eita, nós, hein? Vamos dar XPG, ó. XPG, essa aqui eu confio. XPG é a que eu uso aqui. CL16, ó. CG16A. Vamos só conferir aqui se ela é CL16. CL16, CL16. Beleza, então vamos com ela. Pra gente montar um negocinho, né? Pra obter o máximo de desempenho que a gente consegue aí na plataforma M4. Vou deixar a placa de vídeo por último, tá? E vamos pegar uma SSD aqui. O que que eu quero de SSD? 1 TB. Olha isso, 1 TB de SSD, cara. 1 TB. Então vamos pegar aqui 1 TB. Como a nossa plataforma é a M4 e é a 520, a gente vai conseguir colocar o SATA comum ou NVMe, né, 3, é, geração 3. Então é, aqui tem de 1 TB. Aqui é SATA. Aqui é, aqui seria legal esse aqui, ó. 2.400, acho que tá legal, tá um preço bacana aqui. O NV2 está 458, não está compensando muito, cara. Eu não pagar, acho que eu vou pagar esse preço a mais por esse NV2 aqui. Eu acho que vale a pena, a velocidade dele é maior, vale a pena sim. Vamos de fonte de alimentação. Fonte de alimentação 550 watts no mínimo para configuração, mais ou menos que eu estou pensando. Qualquer coisa, dependendo da placa de vídeo, eu vou lá e mudo, ok? Então 550 watts. O que que a gente pode pegar de mais barato aqui com boa qualidade? Vamos ver o que que tem aqui. Problema em Montec, né, cara? Montec, né? Se não tiver a MSI ali, uma Monteczinha. As outras fontes aqui, Polypower, eu não sou muito chegado. Funciona bem, mas eu prefiro pegar uma qualidade um pouquinho melhor. Então vamos lá, vamos lá. Vamos procurar Montec, vai ser Montec mesmo. Essa Montec aqui tá de bom tamanho, segura tranquilamente a nossa configuração. Tem o selo 80 Plus, apesar de ser white, PFC ativo, mas segura a nossa configuração, né? Pode ficar tranquilo.
Gabinete é muito relativo, né? Muito relativo, mas eu vou pegar um gabinete que eu acho que tem um bom airflow pra gente poder ter um bom resfriamento dos componentes internos do computador, né? Esse poderia ser um assim, mas a gente teria. Vamos ver aqui, velho. Vamos ver. Tem que ser a frente mesh, essa aqui é a metade é mesh, já tem uma geração bem interessante esse daqui, ó. Já vem com 4 fãs, vamos ver se é mesh mesmo. É mesh, ó. Aqui é furadinho, então entra um arzinho legal por aqui, né? E você pode puxar o ar aqui, ele tem um espaço maior aqui na parte de cima pra você colocar um water cooler. Então vai ser isso, vou pegar por essa questão, tá pessoal? Então, nós temos praticamente tudo montado, só falta a placa de vídeo, um 5500, uma placa mãe Azure A1520, 16 GB de memória RAM, CL16, temos 1 TB de armazenamento para colocar jogo pra caramba mesmo. Então, temos aqui uma fonte Montec 550 watts, que vale super a pena. E, né, a gente, pô, 5 conto, velho, olha o tanto que sobrou aqui pra gente colocar de placa de vídeo, 2.715, né? Acho que é isso. Se eu tiver bom de conta, é 2.715 mesmo. 2.715 com uma placa de vídeo. Qual será a nossa placa de vídeo? Melhor custo-benefício, até uns 2.500, né? Tem que sobrar um pouquinho pro frete. Vamos lá pra faixa dos 2.500, 3060. Só se tiver muito barato, não vale a pena mais. A gente pode pegar algo bem melhor com 2.500, mais ou menos. Arrisco até dizer que a gente consegue pegar uma 4060 Ti. Dependendo, né? Se o preço estiver compensando. Essa plaquinha aqui compensa bastante, ó. A RX7600XT de 16 GB. Cara, essa plaquinha aqui, ó. Vamos dar uma verificada aqui, ó. É performance relativa dela. 7600XT GPU-Z. Vocês pesquisam assim quando vocês querem saber a performance relativa de uma placa de vídeo. Aí vocês vêm aqui, ó. Beleza, ali, ó. Qual a performance relativa dela? Ela é mais forte que a RTX 4060, 3% apenas. E 3% apenas também, mais forte que a 7600. Então, assim, achei que valia a pena, mas vale não. Me enganei ali, cara. Vale não, vale não. Uma 4060 Ti já é um outro caso, né? Se a gente conseguisse aí, 4060 Ti, legal, da Galaxy aqui, ó. 4060 Ti, 2.689. Vamos aproveitar que a gente tá aqui e já ver a performance relativa dela, ó. A 4060 Ti... A que a pessoa mais pega é essa, 4060, ó. Se você for ver aqui, ó, 4060 para 4060 Ti. O que, que a gente tem de performance? 20% a mais de performance. Eu acho que vale a pena. Eu acho que é um PCzão que vai ficar top e vai empurrar muito jogo aí top. Então vamos de 4060 Ti, galera. 4060 Ti, essa modelinha aqui da Galaxy. Galaxy é ótima. Mas se você quiser pegar uma 4060 também, caso você queira pegar um monitorzinho ali, você pega uma 4060 por uns R$1.900 aqui no Monte do seu PC e ainda consegue pegar um monitorzinho. Mas aqui a gente tá só na parte do gabinete. Beleza, ó. R$4.975 o nosso PCzão que ficou com... Vamos fechar aqui. Vamos fechar aqui pra gente... ver se dá as configurações. Eu nem lembro onde que fecha aqui, ó. Comprar. Vamos comprar aqui. Vai pagar um fretezinho, né? Fazer o quê? Deve passar um pouquinho por conta do fretezinho. Vamos ver. Calcula. R$14. Mais R$49. R$5.040, né? Não passou tanto. R$60 e poucos de frete total. Vamos fechar o pedido aqui. Ai, meu Deus. Tem que colocar meus dados. Eu não quero colocar meus dados agora. Vamos só ver as configurações aqui, então. Então fica assim, ó. Ryzen 5... 5.500, que dá conta de rodar todos os games atuais aí com boa qualidade, né? R$698, placa-mãe da ASRock A520, DDR4, rapaz, eu coloquei aqui, ó, esse negócio do NVMe, mas eu tenho que conferir que se tem o slot NVMe, essa placa tem sim, tem o slot NVMe, tem que fazer essa conferida, né? Vai que eu indico o negócio aqui e tá tudo errado, velho, aí é brabo. 16 GB de memória, CL16, né? 3.200 MHz DDR4 da XPG, ótima marca. Braba aqui, ó. RTX 4060 Ti, 8 GB. Memórias GDDR6X, né? DLSS, Ray 3 e tal, nova geração. SSD de 1 TB para instalar muita coisa, cara. Dá pra instalar muita coisa aqui, velho. É jogo pra caramba. Fontezinha para segurar, né? Mais ou menos a conta mesmo, né? Tem uma margenzinha ali, 500 watts já segura as 4060 Ti. Mas aqui um pouquinho a mais, né? Uma 550 watts para segurar com um pouquinho de folga. Gabinete gamer do X com 4 fontes já, né? Com 4 fãs já. Então, bacaninha.
PCzinho de 5 mil reais aí montado pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, se gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E os links dos meus grupos de ofertas e redes sociais estão na descrição. Inclusive, tem ofertas de PC Gamers direto aí pra você que tá interessado. Eu vou ficando por aqui, então. Até a próxima.